Ganhou o bloco na votação anterior. Presidente, a oposição está unida em torno dessa emenda aglutinativa do PDT, partido que integra a oposição nessa casa ao governo Bolsonaro. Nós queremos cumprimentar o PDT por essa iniciativa tão importante. Trata-se de uma medida justa que reduz o pedágio de tempo a ser prestado ainda para aqueles que vão se aposentar de 100% para 50%. Não apenas nos regimes próprios, mas no regime geral também. Uma medida de justiça para evitar que se imponha sacrifícios irrazoáveis aos trabalhadores brasileiros. Por isso, a oposição vota sim.